Bom dia, Rodrigo. Bom dia, Chico. Dei um susto no cê, não? Dei um pouco. Um pouco, né? Do Joia? Do Joia, esse vento não para, hein, rapaz? Não para. Caramba. Ah, terrível. Escuta, o que você tá pulverizando aí? Ah, não é pulverizando. Não. Você tá grampeando a... Grampeando, prendendo elas. Isso aí é amora, né? Não, essa é framboesa. Não, é framboesa, framboesa. Isso, é. É, framboesa. Legal. Será que dá pra nós fazer hoje os... Mostrar o que você usa de produto aí pra combater o pulgão. Sim, eu acho que dá sim. Você acha que dá? É. Então vamos. Vamos lá colher lá. É pulgão e o que mais? No caso aqui do morango, né? Usa, eu falei, o leite, né? É. É não, mas pra... é pra combater o quê? O leite seria fungo. Fungo. É. E usa a cavalinha aqui, né? Que é pra dar uma vigorada na planta. Cavalinha é nutriente, né? Isso, tipo um nutriente, é. Bem falado. E o pulgão nós usamos na couve, no brócolis, no repolho, é bom, couve-flor, que é o pulgão. A gente faz o chá do cravinho. É. E o alho também a gente costuma usar. O alho é como um inseticida, né? Legal. Que espanta um pouquinho das moscas, algum outro bichinho que... Queira sentar, acho que por causa do cheiro do alho. Tá certo. Ele ajuda bastante também. Tá, então termina aí que depois nós vai. Não, vamos lá, terminei. Ah, já acabou? Um pé aqui, ó. Ah. Eu cheguei na hora. Bom, então vamos explicar. Nós estamos no sítio Araucárias, aqui no bairro do Louro, em Gonçalves. E o Rodrigo trabalha aqui com agroecologia, né? Isso. Você é o responsável por todas essas plantas que tem aqui. Isso. Nós estamos dentro da estufa que tem morango e agora vai ter framboesa também. É. Só que a produção aqui é muito maior que isso, né, Rodrigo? Ah, tem sim. Tem mirtilo, nossa. Tem amora, tem hortaliça, tem um milho aqui do lado. É, temos pêssego, ameixa. Pêssego, ameixa, isso. Oliveira, obviamente, azeite. Uva. Temos a uva. Maracujá do mato. Maracujá do mato. Temos bastante. Você tem serviço aqui, né, Rodrigo? Ô, oh, bastante. Aliás, já que nós estamos falando de serviço, vocês estão abertos para pessoas que queiram vir aqui fazer estágio, né, em troca de trabalho, né? Isso, é. Então, já tem gente procurando, né? Isso, tem gente já procurando, vindo aí. E aí, quem quiser vir aqui, a gente vai colocar o telefone aqui embaixo e na descrição do vídeo do sítio Araucários. Aí conversa com o Rodrigo. Isso. E vê se cabe, né? Isso, é. A gente pode chegar num acordo, o pessoal pode estar vindo aí, faz uma vivência. É, mas primeiro conversa por telefone. Isso, é. Converse pra gente ver, pra gente entrar num acordo, né? Isso, é. Por exemplo, se a pessoa estiver querendo conhecer o plantio inteiro, quiser estar plantando, fazendo uma plantação agroecológica, ou se tiver, como diz, especificado, a gente quer mais aprender sobre a framboesa, ou mais sobre o morango, ou mais sobre a amora. Então daí a gente pode entrar num acordo e a gente pode fazer isso a troco de serviço, que a gente tem bastante. Legal. Né? Beleza. Vamos lá então. Era aqui no meio da... É aqui, ó. Da... Ah, aqui. Ah, aqui tá protegido, acho. Oi, tem um... Aí tem um capão bonito, né? É. Você chama essa planta aí de cravinho? Nós conhecemos por cravinho. Cravinho. É. Desde sempre, desde que você era criança. Desde que era criança. Legal. Ele é bem parecido com o cravo de defunto, né? Só que o cravo de defunto ele dá... Dá mais um pouquinho pétala, né? A pétala um pouquinho maior, a flor um pouquinho maior. Já tá com o cheiro dele aqui, né? É, só de relar, né? Só de relar. Então, por isso que a gente usa ele. Tá. Ele legal. Vai... Ajuda bastante no pulgão, né? Uhum. E até para que outros bichos, outras borboletas, dependendo do que passar, talvez ela não chegue perto da planta por causa desse cheiro. É repelente, né? É um repelente, bem legal. Dizer. É, legal. Ele ajuda como um repelente. Vamos
A gente pega mais as pontinhas. Aí você vai fazer um chá com isso aí. Isso. Você serve mais ou menos quantos minutos? Uns 25 minutos, meia hora mais ou menos. Tá. Aí depende mais da quantidade que for, né? Aí Mas você... é em torno de 25 minutos. Aí a gente espera esfriar. A quantidade mais ou menos o que? Aquela panela tem uns 2 litros? É, vai dar uns 2. Depois de fervido ele deve dar mais ou menos 1,5 litro. Tá, evapora um pouco. É, né? Que ela evapora um pouco. E nós usa mais ou menos em torno de. Na proporção. A gente usa 0,5 litro de calda em 5 litros de água. Ah, diluição depois, isso, né? Isso, tem uma diluição também. A gente não passa ele... Não passa puro, não. Puro, não. É. Tá. Porque ele também, ele fica um cheiro muito forte. Uh-huh. Então a gente não... E qualquer... Vocês passam em qualquer planta isso aí, não? Ou alguma fruta, assim, que vai ser consumida em breve, aí você não passa? Não, uma fruta que vai ser consumida em breve, não. Tá. Porque no caso, por ele ter esse cheiro, ser um forte, repelente, que ele tem um cheiro forte, vai deixar gosto, né? É, se a gente passar aí, vamos supor, numa framboesa, numa amora ou num morango, uhum, ela vai ficar o cheiro. Tá certo. Então a gente passa mais nas plantas novinhas. Um para 5, então você falou, né? Isso, é. Legal. Aí, ó. É, seria 1 para 10, né? No caso, eu passo 0,5 para 5. Ah, é 1 para 10. Isso, ah, seria tá 1 para 10. Tá certo. É, isso aqui é esse maço aí. Esse maço dá. Em torno de 1 litro de calda, bem feito. Um litro ou 1,5 litro, você falou? É, então, vamos ver na panela. A gente coloca na panela, vamos ver. Eu acredito que dê mais de 1 litro. É. Mas garantido 1 litro de calda. Deixa eu filmar mais um pouquinho as flores para o pessoal reconhecer aqui depois. Para não ter dúvida. O Rodrigo, ela dá flor o ano inteiro ou não? Não, também. Não. Ela aparece mais agora nessa época... No verão. Eu sei, mas o pé tá vivo no... No inverno não, ele some. Também desaparece. Some, desaparece. Uhum. Então ele automaticamente, como ele tá florido, ele já cai a sementinha. E já fica dormindo fica e depois vem. Dormindo na terra. Começa a chuva e esquenta o tempo, ele começa a nascer. Legal. Você conhece alguma outra flor que dá pra fazer isso? Alguma outra planta ou não? É essa cravinha aí. Olha, tem algumas outras plantas que a gente usa aqui, né? Tipo a cavalinha. Ah, não, mas pra que é de flor, que é repelente, assim, porque não. A cavalinha é nutriente, né? Isso, ele vai ser nutriente. É. Ah, a folha de fumo também daria, ah, pra é fazer verdade. Isso aqui, né? A do tomate também, né? Isso, é. Tem isso, agora tô lembrando, né? Folha de fumo. Isso, a folha de fumo a gente chegou a usar. Porque o ano passado, no ano retrasado, a gente tinha alguns pés de fumo que nasceu aqui na terra. É. Não sei se algum dia teve uma plantação de fumo aqui, então veio alguns pés. Então a gente usava. Usava. Mas agora, como a gente não tem nada... Vocês estão usando isso aí. Então a gente usou isso aqui e deu certo. Então, agora me diga. Isso aí é 100% bom? Olha, como diria o Yudi, a gente usa, deu certo, a gente continua usando. Então tá dando certo. Tá dando certo. Então, tá bom, vamos lá. Pelo menos aqui pra gente tá dando certo. Beleza. Aqui sua bancada de trabalho. Aí, ó. Aí pra ficar mais fácil. Aí você pica. A gente pica ela mais pequenininha. Só de mexer com ela já tem um... Nossa, é um cheiro bem forte. Bem né, forte, gente? Né? É. E a gente já usou ela assim, novinha. E... Novinha, você fala... E assim, ela ainda tá verdinha. Você viu que tinha pouquinhas flores, né? Ah, tá. Então pode ver que ela tá bem molinha. Os talinhos dela. Uhum. Tá bem molinha. Tá, e a gente já chegou a usar ela praticamente quase seca. Quase seca. E deu o resultado do mesmo jeito. Então, mas seca ela tem esse cheiro forte também, não? Tem o cheiro forte. Só que daí, como ele vai ter menos folha, uhum, aí você vai usar mais os talinhos. Então daí tem que cortar mais pequenininho. Mais pequenininho pra sair o cheirão, o cheirão principiativo, de repente. É. A gente coloca... E aí você completa com água. Aí completa com água e vai pro fogo. Vai pro fogo. Eu acho que essa panelinha, se não me engano, ela é 3,5 litros de água. Tudo isso? Eu acho que ela é. É. Ou ela é 3 litros, acho que ela é 3 litros. Mas a calda em si, depois de pronta, é o que eu falei. Ela dá em torno de 1,5 litros, tá, no máximo. É, porque evapora, ela, né? Ela dá aquela evaporada. E aí você... É, esfria e já pode usar, não?
Esfria, tem que esperar ela esfriar sozinha. Tá, mas não precisa deixar fermentar nem nada. Não, não. Ela esfriou, pode, a gente já... Pode usar. Já pode usar. Aí você vai no fogão a lenha e acende. Aí o nosso fogão a lenha. Hoje não tá tendo fogão a lenha. A gente faz aqui mesmo. Beleza, só não pode esquecer de vir aí desligar depois, isso, né? Isso, é. Mas vai continuar fazendo o vídeo. É. Vamos marcar mais ou menos certinho, 10 horas. Ah, você é daqueles de seguir horário, né? Ah, é, porque também ela não pode passar muito, né? É. Olha que bonito esse relógio feito de uma bolacha de araucária, né? Isso, é um nó de pinheiro, né? É o nó, né? É. Sim, senhor. Agora, vamos pro alho? Vamos pro alho, vamos falar então. Do alho? O alho, a gente usa ele também, ele é um inseticida, né? Pelo cheiro forte dele. E a gente acompanhou uns vídeos de um pessoal aí que ele está usando bastante naquela ferrugem da framboesa. E a gente viu que dá resultado. Deu. Deu resultado também. O alho puro não? O alho puro. A gente coloca ele, no caso o pessoal, eles costumam bater no liquidificador. Mas a gente coloca ele num baldinho assim. Você não tem liquidificador, é isso? Não, aqui a gente não tem. Aqui não. Então a gente aqui é mais manual. A gente vai no soquete mesmo. A gente põe no O pilão dele é bem, ó. É, ó. Bem de oficina, bem de homem mesmo. É um martelo, gente. Aí a gente maceta ele. Não precisa ser bem macetadinho. Que é mais pra ele soltar. É mais pra quebrar, né? E ele funcionou bem na... Na ferrugem? Na ferrugem da framboesa. Tá. Só que tem um detalhe, é bom usar ele bem de manhãzinha, sem que o sol esteja quente. Por quê? Olha, acredito eu que se o sol estiver muito quente e o alho ele tem um cheiro muito forte, pode vir até... Ele vai segurar o cheiro na planta? Isso, não vai segurar muito o cheiro, ele vai evaporar muito rápido, né? Ah, tá, ele não vai segurar, então vai evaporar. Isso, ele vai evaporar muito rápido ali na planta. Então se passar ele cedo... E ele ainda tiver ali, como se diz, um pouquinho de orvalho e coisa, ele vai ficar um pouquinho mais tempo cheiro aí na planta, nas folhas da planta. Isso aí é observação sua que você achou ou não? Não, eu vi também do pessoal que tem usado, eles recomendaram isso aí. Ou usar bem de manhãzinha, que até eles recomendam ser de manhãzinha, mas se não tiver a possibilidade, aí pode usar no final do dia. Ah, tá. Mas eles falaram que faz mais resultado usar... De talvez manhã. Seja volátil, né, o negócio do alho, com o calor ele vai embora, né, o cheiro. Isso, eu acredito que possa ser isso também. Pode ser. Então, você estava falando que às vezes dá para usar a água que você vai fazer com alho, né, junto com a água que você faz ali do cravinho. Do cravinho. Mas dependendo da planta, porque tem algumas que você não pode botar cheiro de alho, né? Isso, é. Tipo quais? Digamos assim, a gente vai estar com um brócolis aí que está sofrendo com um ataque de pulgão. É. Que no caso o pulgão é um indicativo de falta de água, né? Mas às vezes pode acontecer. É, não deu pra regar e não tá deu lá, pra regar, né? Então tá, tem que passar. Mas aí pode jogar uma água também? Aí, sim, logo depois? Em vez de jogar o alho, daria pra jogar uma água na folha e o pulgão vai embora? Ah, sim, dá. Ajuda, né? Se você tiver com poucos pés, é o mais recomendado, né? Você vai lá e lava. Lava as folhas. Lava as folhas. Mas se for bastante, isso aqui é mais prático, né? Tá. Digamos assim, se tiver um pouco mais de pé. E vamos supor, se o bloco ainda estiver novinho, não tiver vindo a flor dele... Aí você pode também estar usando o alho, que vai estar ajudando aí, sei lá, numa borboleta que queira botar os ovos ali para crescer uma lagarta. Entendi. Já evita. Isso, ela vai usar como repelente para a borboleta não chegar ali. Tá. Né? Então pode ser usado também os dois juntos. Uhum. Mas é o que eu falou, em algumas plantas só. É, como fica? Por exemplo, o morango não daria para jogar, né? Ah, não. Vai ficar gosto. É, no morango. Na framboesa, na amora. Melhor não. É, melhor não. Ou a gente jogar direto, vamos supor, numa abobrinha. É, e não tem como, né? Abobrinha? Não dá? Ah, não, porque daí, digamos assim... Você acha que ela segura? Eu acredito. É bom, se bem que o alho até não, mas o cravo talvez vai ficar o cheiro. Ah, o cravo. É, uhum. O alho até daria certo, numa abobrinha. Mas ao cravo já não daria, eu acho, né? Uhum. Eu acredito que não. Porque às vezes você mistura os dois, né? O alho com o cravinho. Isso, é, porque às vezes mistura os dois. Aí eu coloco aqui
Eu ainda não entendi quando que você usa só um e quando que você usa só outro. É. Acho que vai depender muito do que tiver, do que você estiver passando no dia. Sabe? Ah, hoje é só. Tá sendo só pulgão. Então eu vou usar só o cravo. Ah, mas eu vi o pulgão e eu vi que tá tendo algumas moscas e tal. Aí. Joga o alho também. Joga o alho junto. Tá. Mas não... é raro, é difícil. Por exemplo, numa couve, dá pra usar o alho. O cravo, se a gente estiver colhendo couve, já não dá pra usar o cravo. Ah, nossa. Porque vai ficar o cheiro do tá, cravo forte na folha de couve. Na folha da couve, né? Agora, a gente não vai colher couve só daqui 15 dias. Dá pra usar o cravo. Tá. Se tiver tendo um ataque de algum outro tipo de bicho, né? Uhum. Alguma lagarta, alguma outra coisa. Dá pra usar. É, então, é isso que agora você falou, a lagarta. Se ela tiver instalada já, o que, que você jogaria? Aí eu tiro, retiro. Com a mão? Vou lá, tiro as folhas que elas estão e trago pras galinhas. E joga pras galinhas. É. Tá. Se já tiver já instalado, eu faço isso aí. Uhum. Porque... Mas aqui, acho que pra gente... com lagarta a gente não sofre muito. Porque como a gente tem bastante outras flores que a gente mantém dentro do sistema agroecológico, então com lagarta a gente não sofre muito. Não tem sofrido. Não tem sofrido muito. Até com o próprio pulgão a gente tem sofrido pouco. Porque a gente percebeu que mantendo bem uma irrigação, tendo uma cobertura boa em cima do solo, então você consegue manter a umidade. Então a gente não sofre muito com pulgão aqui. É raro a gente ter um ataque de pulgão aí num brócolis ou numa couve. É muito difícil. Então a gente percebeu isso aí. Tendo uma palhada boa, uma cobertura morta boa em cima do solo e mantendo bem a umidade, a gente não sofre com o pulgão. Então, você falou que as lagartas, você tira as folhas e joga para as galinhas. Joga... Porque você não tem uma quantidade enorme aqui, né? Ah, não, então dá para você fazer. Isso. E aí, adianta pulverizar mais alguma coisa? Ou quando está tendo lagarta é porque a borboleta já botou... E não vai botar de novo, porque já faz tempo que... Então, ela já botou. Às vezes tem gente que consegue, por exemplo, se for um lugar, se for uma plantação pequena, você consiga olhar todo dia, você consegue tirar os ovos da borboleta antes de virar a lagarta. Esmagando ele, assim? Isso, Eu já fiz muito isso também. Então, eu também, na minha casa, já fiz muito isso aí. Mas, às vezes, se for uma plantação grande, você não vai conseguir ficar olhando folha por folha, né? Aí você pulveriza. É, mas assim... Eu recomendo, se tiver uma plantação aí de médio para grande porte, mantenha algumas outras plantas que atraem a borboleta para que ela não fique indo na couve. Então, isso é uma coisa interessante, plantar esse cravinho na borda isso, da horta, já ajuda, né? Já ajuda bastante, muito, ajuda muito. Tem alguma outra que você recomendaria de repelente assim, não? Porque essa é bem fedida, né? É, olha, não sei, o pessoal usa até o outro próprio cravo, né? O cravo de defunto mesmo, O cravo mesmo, de defunto, né? Que ele é... É bom tanto também como repelente, eu acho que ele não tem o cheiro tão forte igual esse cravinho. Não tem. Não, ele acho que é menos. É. E ele ainda ajuda na terra também, no solo, né? Pra? Pra nematóide. Ah, contra nematóide. Isso. O cravo de defunto. O cravo de defunto, que são essas tagetes que o pessoal fala, né? É, isso mesmo, né? Então ele ajuda tanto em cima, né? Como repelente. Como embaixo do solo também. Olha, interessante. É, então é legal você ter no meio das plantas, ter alguns pezinhos dele no meio. Uhum. Outra coisa, formiga. Parece que vocês não encontraram formiga aqui, né? Ainda não. E se encontrasse, o que você ia fazer? Olha, ia ser um desafio. Não sei o que seria, mas... Mas você já ouviu falar de algumas coisas que combate a formiga, né? Naturais, né? Claro. Não. Nossa, nada natural não. Ainda. Não. Aquele miolo de pão com vinagre que você coloca, ela leva pra dentro do formigueiro, mata o fungo. Olha, tem então. Tem gergelim. Pra mim tudo tem é mais, novo, tem mais algumas outras aí que falaram. Ah, legal. Bom. É bom a gente já notar, porque vai que um dia, né? É, eu já vi que você é daqueles que vai atrás quando precisa, Quando precisa, eu prefiro assim, isso aqui vai ser bom. Que nem a gente, a partir do ano que, acredito eu que esse ano, a gente vai ter que, tem algumas metas aí que a gente vai ter que alcançar, que vai ser a mosca da fruta aqui. A gente percebeu que algumas frutas nossas teve ataque da mosca da fruta. E você ainda não foi atrás para ver então, o que aí, tem. Então aí, até esse ano a gente não tinha corrido atrás. Então a gente viu que atacou o maracujá, a gente viu que atacou alguns pêssegos, alguns ameixas. Então, a gente vai esse ano é correr atrás pra mosca da fruta. O que, que a gente consegue? Se só a isca vai dar certo, uh-huh. Ou se a gente vai ter que bolar um repelente desse aí pra tá combatendo ela. O Rodrigo, e lesma? Ontem eu lembro que eu vi uma lesmona quando a gente estava, acho que, colhendo framboesa, né? Isso, é. Hoje também eu encontrei outra, acho que foi aqui perto. Mas nunca teve infestação? Não, infestação a gente nunca sofreu. Tanto a gente tem alface,
A gente planta uma escória, essas coisas. Bem suscetíveis, mas não aconteceu, né? Nunca aconteceu de ter ataque de lesma. É, mas vamos lembrar que nós estamos a 1.700 metros aqui, então provavelmente esses bichos não gostam de frio, né? Eu acredito também, é verdade. Okay. Então aí, ó. Agora, você colocou água aí já, né? Já coloquei a água. Aí já pode usar, não? Então, o alho... Recomendo deixar um pouco... Isso, é. Também eu diria em torno de uma hora, mais ou menos, no esquema que a gente fez aqui. Sem aquecimento, né? Sem aquecimento. Uhum. Deixei ele aqui. E o alho, eu costumo usar um copinho de 200 ml, mais ou menos em 5 litros de água. Sabe? Eu achei que aí vai dar aí... 200 ml em 5 litros de água, litros é bem de... diluído, então. Bem diluído. É, 1 para 50, será que é isso? Não, 1 para 25. 1 para 20, é... Se eu não tô errado, é 1 para 25. É, acho que seria isso aí. É. Que o alho é forte, né? O alho ainda é mais forte. Como a gente usou um alho que... Colhido aqui, colhido aqui, que acho que ele ainda tá mais forte ainda. Um alho que não deu cabeça, mas o cheiro dele tá forte, tá, né? Forte, então. Então a gente usa assim, ainda por ele ficar na água, então ele vai dar bastante cheiro. E a gente daí passa no, na pulverizador, né? Que é uma bomba costal. Uhum. Então ele fica forte. Então, o que você... Vamos supor que você usou metade disso aí hoje, né? Você não vai usar tudo isso. Ah, não. Nossa, você faz o que? Guarda na geladeira, não? Não, então. Hoje eu fiz aqui, acho que deve estar dando um pouco mais de um... Um pouco mais de um litro, né? É, tá dando um pouco mais de um litro. É. É, se eu fosse fazer na framboesa hoje, acho que não vai ser o caso por causa do tempo que a gente tá tendo aí... É, eu acredito que eu já iria usar mais ou menos uns 3 copos desse. Uhum. Que lá vai em torno de 15 a 20 litros de água. Vai sobrar metade ainda. É. Aí se sobra, às vezes ou eu passo com outra planta ou às vezes a gente já joga fora. Você não costuma guardar? Porque a gente não costuma guardar. Esse aqui não dá pra guardar. Não. Não. O legal é. No máximo, fazer o que você vai usar, né? Fazer o que vai usar. Tá. Não é legal guardar. Porque se ele ficar aqui também, aí o alho vai derretendo, vai ficando forte, mas daí também já não fica legal. Uhum. Então. A gente já costuma fazer a quantidade que vai usar. Beleza. Então, vamos para a cavalinha ali vamos perto? Vamos para a cavalinha? Ainda tem tempo, ó. Faltam ainda mais uns 15 minutos, 15 ou 20 minutos para lá no fogo. Eu não vou deixar você esquecer, não. Cavalinha. Vamos ver se o povo conhece. Cavalinha. Acho que a gente tem um pezinho. É, tem arguma aí, né? É. Bem pouquinha. Tem pouquinha. Acho que pode já ter usado aqui. É, mas lá pra baixo tem mais, né? É, lá pra baixo tem mais. Geralmente esse bicho aí dá muito, né? Quando dá, ele forma uma torcerona, né? Isso, é. Ele vai longe, né? Dá pra ver que ele já tá saindo lá no meio do bálsamo lá, ó. Ah, você não plantou ali e tá saindo ali. Não, já tá saindo lá. Que legal. Ele vai longe. Mas eu acho que, pelo que eu já percebi aqui na terra fria, ele vai um pouquinho mais devagar também, né? Porque numa terra boa ele também sai bastante, né? É. E aqui você vê que tá saindo uns fiozinhos aqui, mais longe, né? É. Ele sai mais entoceirado, né? É, ele, eu acho que por causa do frio ele não tá muito então, animado. Ele vai mais devagar. Escuta, então, a cavalinha, você faz que jeito? Faço o mesmo esquema do cravo. A gente corta um punhadinho dela, aí logo menos, né? É, menos folhas. Digamos que pegasse aí umas 8 desse tamanho aqui, ó, vai ficar... Então você faz bem menos. Bem menos. E no caso, ela em si usa menos. Uhum. Acho que umas 8 dessas já daria um punhadinho bom. Uhum. E corta ela pequenininha, mais ou menos desse tamanho assim, ó. Ah, você corta com a mão mesmo? É, não, no caso aqui eu cortei com a mão, mas a gente vai... Essa aqui já tava cortada aqui, ó. Ah, eu pensei que você picotava mais picotado ainda. Não, mais ou menos desse tamanho assim, ó. É. Praticamente quase que o tamanho de um gominho dela. É o gomo dela, né? É. E cozinha também por volta aí de 25 minutos, meia hora. Uhum. E aí ela já é bom descansar mais. Ela é bom fazer num dia e aí deixar ela, colocar ela num recipiente fechado, numa garrafa, e deixa ela descansar aí mais ou menos por umas 24 horas. Tá. É bom pra estar usando ela no outro dia. Daí se pulveriza com a bomba também? Pulveriza com a bomba também. Então, mas seria um adubo foliar, é isso? É, ela dá bastante vigor para a planta, resistência. Ah. Sabe? Ela vai dar bastante resistência. No que você usou isso aí que você lembra? Assim, planta que está meio devagar no crescimento, o que, que é? Então, ou você usa meio as óleos aí? Tem um pessoal que recomendou para mim usar no tomate. Uhum. Mas aqui a gente plantou tomate e não chegou nem a usar, porque a geada já... O tomate acabou antes. Acabou antes da gente começar a usar. É. É, o que eu estou usando agora esse ano são na framboesa.
A framboesa eu estou usando. E no morango já cheguei a passar duas vezes. Mas... A gente não está passando desde o início porque eu não sabia que podia usar no morango. Mas você está passando por tudo na plantação inteira? Ou você está passando em alguns pés só para fazer experimento? Então, na framboesa dá para a gente ter noção naquela parte lá da que mais velha lá, que está conduzida maior lá. E as matrizes ali, que na matriz eu não tenho usado. Nem o cravo, que é para ferrugem, e nem a... Não, o alho, que é para ferrugem. A matriz é o que tem uma linha só? Isso, é. Tá. Então, vamos ver se vai dar uma diferença até o final da colheita para ver. Ali, na matriz, você passou? Não passei. Ah, não passou. E lá embaixo está sendo passado. Ah, mas então na matriz está mais feio mesmo, né? É, então, dá uma diferencinha. Nas outras plantas, elas estão mais com vigor de juventude, assim, é. Talvez pudesse ter feito um teste lá dentro da plantação, mas... Uma parte? É, uma parte. É. Mas só que daí, se você deixar uma parte, por exemplo, por causa do ataque da ferrugem... Ah, sem medo de disseminar, né? É, então não daria para arriscar. Tá. Então, por isso que eu deixei aquela ali que tá um pouquinho mais retirado das outras, né? Uhum. Mas dá para ver que tá dando certo. Então, ontem a gente tava colhendo, tinha ferrugem embaixo de algumas folhas, mas você acha que é porque tá chovendo a gente então, direto? Então, não, porque tá com dando, a chuva... Não dá nem para pulverizar. Não dá, praticamente tá indo para quase 15 dias. 15 dias que você não mexe. É, praticamente de... não, 15 dias. 15 a última dias. Pulverização foi ano passado. Então eu tenho uma boa notícia para você, a previsão do tempo, que não acerta sempre, tá falando que semana que vem vai dar sol todos os dias. Ai, tem que correr atrás das caudas pra gente tá passando, porque tá precisando. Tá precisando tá dar precisando. Uma estiada, né? Tá precisando dar uma estiada. Legal. Tem algumas coisas que a gente precisa fazer. Você já usou em mais alguma outra coisa? Você falou do tomate, da framboesa? Então, e no morango que eu falei que eu comecei a usar agora, né? Começou a usar agora. Comecei a usar agora, porque eu não sabia que o pessoal usava no morango. Uhum. Então assistindo alguns vídeos aí... de morango agroecológico, o pessoal tá usando o leite, né, que a gente vai falar daqui a pouco, e a cavalinha, eu não sabia. Uhum. Então, eu já fiz duas aplicações lá, vou começar a usar também no nosso a partir de agora. Legal, o leite é usado para pulgão, que você falou? Para fungo. Para fungo. Para fungo. Ah, tá, é verdade, você me falou ontem, para fungo. Para fungo. E é indiscriminado para qualquer planta, mesmo no morango. Olha... Porque eu fico imaginando, o leite é um negócio que fermenta, né? E aí você joga no... O leite até no próprio pulgão ele dá certo. Também dá certo. Dá certo também. Mas agora, no morango especificamente, se o fruto tiver formado, você jogar um leite ali, não vai dar um queijinho, não vai dar um iogurte ali? Não, mas como ele é bem diluído na água... Ele também não é passado puro. E a cavalinha é para assado puro? Não, também. Também não. Também não. Ah, esquecemos de falar da... Isso, a cavalinha também eu uso um copo de 200 ml em 5 litros de água. Em 5 litros de água. É, a gente dilui ela também. Tá. Até por ela ficar mais concentrada lá dentro, dá para ver que ela dá uma cauda mais forte. Uhum. Sabe, eu não tenho pronto ali, mas ela... Mas ela fica verdona. Isso, fica bem verdona, bem escura. Tá. E o leite, você falou? O leite a diluição. O leite é 1 litro para 10. Um litro para 10. Um litro para 10. Agora, vamos falar, você está usando leite de verdade, né? Isso, é. Se for leite de caixinha, é capaz de 1 para 5, né? É, então, não sei, até... Você nunca fez, né? É, nunca fiz. Eu tô brincando. Mas talvez faça sentido mesmo. Faça sentido mesmo, é verdade. Até porque eu nem sei se um leite de caixinha também daria, porque, querendo ou não, um leite de caixinha tem algumas... É, o leite de caixinha é outra coisa que não é leite, né? Então, não vamos nem entrar muito nessa parte, mas não sei se seria legal usar, tá, né? É, você não precisou, né? É, eu não precisei. Leite. Acho que poder usar pode, mas daí também não sei se mudaria essa diluição. Tá certo. No caso aqui, a gente usa o leite, a gente pega o leite da vaca, ferve umas 3 ou 4 vezes, né? Aí espera esfriar, mas a gente usa 1 litro para 10 litros de água. 1 litro para 10 do leite. Do leite. Beleza. Vamos lá ver se já está pronta a nossa bruxaria lá do cravinho. Ah, eu ia falar, eu esqueci. A cavalinha, eu vejo ela em lugar mais úmido, né? Ela gosta de lugar úmido, que tem bastante água no solo. Você já reparou isso, não? É, já reparei, que nem... Mas lá no Barrinha, eu tirei a conclusão por isso aí também. E lá no Barrinha, ele tem dentro da horta dele, não é um lugar... Não é úmido. Úmido, não. Não. É. Talvez ela goste muito de fertilidade do solo, então. É, eu só acredito que sim. É. É, já percebi. Até porque aqueles pezinhos que tem embaixo lá, que tá no canteiro,
com gotejo, tá, já está mais grossa do que essa daí. Do que essa aqui. É, porque essa aí você não plantou num canteiro. Isso bem não esteco, é. Bem... Foi colocado e, bem dizer, já está numa parte mais sombria, que bate menos sol, não está numa parte de terra tão fértil, né? Tá. Talvez certo. Possa ser por isso também. Beleza. Vamos dar uma. Que hora que foi? Foi 10 horas? 10 horas, tá com 20 então ainda, minutos. Então ainda falta mais 10 minutos, né? Ainda falta mais 10 minutos. Então vamos esperar um pouquinho. Ah, vamos falar então sobre o leite aí, ó. O que, que você quer falar do leite? O leite que a gente usa esse. É, vamos botar ele aqui do lado? É. E hoje você vai fazer uma demonstração pra nós com leite? Vamos fazer com leite. Tá. Já vai passar na framboesa que tá precisando, né? É, no morango. Ah, no morango? Mas o morango também tá com fungo? É. Mais um morango. Uhum. A gente pode até. É porque a framboesa, a gente poderia até arriscar. Ah, porque o morango chover, tá na estufa. É, o morango é na estufa, então a gente pode fazer a hora que garantia. Precisa. Mas eu acho que vai subir as nuvens. É, então, mas até, a gente pode até fazer na framboesa também, é legal. Dá certo também. Isso é ruim de lavar, né? Quando você passa algum produto. É. Como você faz? Você enfia o braço lá dentro? Pra lavar? Tá, tem que enfiar. É passar bastante água mesmo, corrente, uma né? Uma bucha assim de plástico, né? É. Aí só que como a gente só usa natural, né? É, eu sei, mas se você deixar leite, por exemplo, aí. Ah, não é. Vai até, de repente, formar uns coágulos que vai entupir, né? Isso é. Isso é verdade. Isso é verdade. Então, eu vou fazer menos. Fazer menos porque. Por quê? Só... É pra demonstração, né? É, pra demonstração. Isso aqui eu acho que é o... Isso aqui deve ser o filtro dele, né? Isso aqui é o filtro? Isso é, esse é o filtro. Eu achei que era até menorzinho o buraquinho. Ah, vamos... Deixa eu ver você botando aí o copo aí. Esse é o copo. Esse é um... De 200ml. Esse aqui dá 250, né? É, dá mais até? Dá mais até. Ah. E aí 5 litros de água. É, e o pessoal que usa algumas coisas natural assim, que... E dá certo, quiser passar pra gente. Ah, é, coloca nos comentários isso, aí, né? Coloca nos comentários que a gente gosta de. Gosta de saber. Gosta de saber também. Às vezes a gente sofre infestação de alguma coisa aí. É. Né? Principalmente nas culturas que a gente tem aí, que eu falei que a gente, algumas coisas a gente tá. Testando e aprendendo. Tá testando, né? Tá aprendendo, como é novo, né? Tudo isso aqui pra gente, tudo é novo. Então, daí a gente vai botar aqui o nome do Instagram, que é. Sítio Araucárias, sítio underline Araucárias e... ou é sítio ponto Araucárias, agora não lembro mais. Bom, mas vai estar aqui escrito e na descrição vai ter o link também. Isso aí é. Aí vocês conversam. É isso, a gente pode conversar, que nem a gente está falando sobre a mosca da fruta. Vai que algum... Alguém sabe, alguém, né? Alguém já alguma sabe coisa. De alguma coisa natural. Aham. Uhum. E que já testa e dá certo, né? Legal. Legal pra gente. A principal pra gente esse ano vai ser o maracujá. Que é o que a gente sofreu bastante com a mosca da fruta. Faltam 5 minutinhos. Faltam 5 minutos ainda. A cara já tá fervendo. Vamos ver ela fervendo, né? É. Ah, nem ferveu. Não ferveu ainda? Não tem que ferver? Ah, ela vai ferver. Isso aqui... Ah, não, mas então acho que ela vai ter que ficar um pouquinho mais. Vai ter que ficar mais, né? Porque tem que ferver, né? A cara começa a borbulhar que é aqui. Aham. Aí pode desligar pra ela esfriar. Ela tem que ferver. Pô, a primeira vez que eu vejo vocês abrir essa janela aqui, nesses dias que eu tô aqui. Porque caramba. Saiu um solzinho. É, tá ameaçando um solzinho. É. Pode ser igual ontem, a hora que saiu o sol. Veio a chuva. Ah, mas hoje eu tá. Eu quero ver se eu pego aquelas galinhas lá, porque a gente chega perto, elas são ariscas, elas fogem. Elas fogem tudo. Ô Rodrigo, eu tô vendo aquela vacada lá no morro. Vocês têm usado esterco em alguma coisa ou não? Fazer compostagem? A gente usa sim, só que como a gente não tem aqui, né? É. A gente tem que trazer de fora.
Tá. Então, e esse ano aí que a gente trouxe bastante foi esterco de cavalo, que estava mais acessível para nós. Mas vocês usam direto ou você faz compostagem? Não, daí a gente faz a compostagem. De cavalo a gente faz a compostagem. Mas e o de Agora, o vaca? de vaca, se ele for um esterco bem curtido, É. para algumas culturas dá para usar ele puro. Mas você incorpora na terra ou faz cobertura? A gente incorpora na terra. Incorpora na terra. Espera ele fermentar bem, né? Que é ele curtir bem. É. Se der para fazer a compostagem, melhor. É. Mas aí, às vezes, quando chega e a gente não tem o tempo e não consegue, a gente só espera ele curtir bem. Aí a gente joga na terra e dá aquela incorporada, né? Joga um pouco, daí joga a palhada por cima, cobre, espera ele curtir um pouquinho e já pode vir o plantio. Mas se tem algum lugar que você prepara a compostagem, que você está preparando no pé da planta mesmo? Não, a gente tem um lugar. É Ah, qualquer coisa. você não mostrou, né, ainda Não. para mim. Mas Quer vamos ver? esperar aí, vamos É, esperar. vamos esperar ali que tá quase meia hora, já era pra tá. Eu acho que tá fedendo agora. Já tá com. Ah, já, já. Agora já, né? Olha lá, ó. Dá até pra ver o barulho lá, ó. Agora tá. E aí você deixa ferver um pouquinho. Não, do jeito que tá aqui já tá bom. Ah, já tá Já bom. tá bom. Praticamente já tá É, dando a meia deu hora. meia hora mesmo. É, Deu do tempo, jeito que sim. tá aqui agora, daí eu já desligo. Espera Olha lá. esfriar e pode usar. Aí agora ele vai esperar esfriar. Eu acredito que hoje tá mais frio, mas acho que ainda vai umas 2 horas pra ele ficar bem frio, né? Tá, agora, isso aí eu lembro que você falou que é pra pulgão. Ou Isso. serve pra outra coisa também? Só pra, mais pra Mais pulgão. pra pulgão, mas É, não tá e um tendo pulgão, repelente, não né? tá tendo pulgão Porque tá agora, chovendo então muito, a gente não tem usado. então você fez pra demonstração, Dá pra mas demonstração. tá certo. É. Só Até a gente tem brócolis que foi plantado ali, mas mas tá não tá. tudo bem, Tá tudo tudo bem, saudável. graças a Deus. Então tá bom. Digamos que é uma coisa que a gente vai usar mais no período da seca, na Ah, estiagem. legal. Porque é onde que daí não chove muito, então talvez venha aparecer mais pulgão, né? E daí você tem aquele controle de, às vezes, você tem uma irrigação por gotejo, você termina não jogando muita água na folha. Então, algumas plantas que gostam de água na folha, se você não jogar, aí automaticamente vem o pulgão. Tá. Então, às vezes, aparece por isso. Legal. Onde é que nós vamos agora? É o leite? Isso, vamos lá passar o leite para ver como que a gente passa. A Onde? gente aplica, né? Vai tentar na framboesa? Vamos lá, a gente vai na framboesa. É, o tempo Até. tá parecendo que É, eu tá acho que não firme, vai né? ser perdido, não. Mas no morango eu não olhei. Você olhou? Ele tá querendo dar fungo também? Não. Não. Não tem nada, graças a Deus também. Tá É mais pra tranquilo. garantir, então. É, isso que é bom também. Essas aplicações. Ah. Tipo, a gente fala do cravinho Deixa eu ir para na frente, pulgão. seu. Fala. Então, às vezes você vai passar se tiver o pulgão, né? Mas no caso, o leite no morango e até na framboesa a gente já tá tendo a ferrugem também. Mas é legal tá fazendo esse controle, essa aplicação direto para prevenir Me também, né? ah, prevenção, Tipo, não legal. esperar vir um fungo É. ou vir a doença para depois começar a usar, né? Tá certo, não esperar instalar, né? Isso é. Por isso que a gente passa a cavalinha. Então a gente já passa para a planta já tá mais reforçada para evitar esse algum tipo de doença, né? Tá. Possa instalar. É, eu acho que é aquela máxima, né? Planta saudável, gente saudável não adoece, né? Isso é. Que tá forte, né? Bem nutrida, É. não tá estressado. É isso aí. Andar de costas é ruim. Então, essa framboesa aí, essa primeira linha, é a que você não passou nada, né? Isso é, aqui a gente não tem usado. É a mais antiga. É a mais antiga. É, e realmente ela não tá tão viçosa igual a outra. Igual tá a outra lá, né? Então a gente percebeu isso aí também. Que ou pode ser por causa da idade, ou porque você não tá cuidando bem dela, né? Isso é, porque não tá vindo essas plantas, mas já deu essas aplicação, né? Prevenção. Porque ela tá bem diferente mesmo. Tá bem mais. Olha o sol, gente, olha o sol. Ah, você pulveriza por baixo. Então, esse é uma outra coisa legal também. O pessoal vive a passar, chega Por cima. por cima. E o fungo fica embaixo. Então, e na verdade, a ferrugem ela vai estar do lado de baixo da folha. Olha lá, ó. E principalmente lá no pé da planta, que é onde tá essas folhinhas mais amarelas.
aqui em cima as não novas vai não ter. Pega. Então você joga lá embaixo onde ela tá. Então joga lá embaixo e com o bico virado. Pra cima. De baixo pra cima. Ah, interessante. É. Que é o legal. Tá. Agora no morango não dá pra fazer isso, né? Tem que fazer assim. Mas você levanta a folha do morango? Você tem que ir lá por baixo e dar aquela apertadinha de baixo pra cima. Ah, é? É o que é o... Mas você não levanta a folha do morango, não, você não... só enviesa o negócio ali. É. E até também, que o pessoal, às vezes pode estar pensando, que a gente passa o alho aqui na framboesa, né? É. Então, pra não pegar também diretamente no fruto, porque a gente já tá colhendo algumas framboesas, então a gente passa também ele baixinho... Ah, mais rende com o chão. Porque o fedor fica e... Isso, e para não pegar diretamente a água... Na fruta. Na fruta. Para não dar aquele gosto do alho, né? Você já experimentou passar o alho e depois de uns dias vai lá e come a framboesa para ver? Olha, eu nunca cheguei a pegar uma framboesa que dissesse assim, ah, essa tá com tá gosto. Tá com gosto. Não. Eu tô achando que depois de uns dias sai. E se você passar logo depois de fazer a colheita, né? Então, você... é o que a gente faz. A gente colhe. E depois né? passa, e né? E depois passa. É. Eu tenho uma má impressão quando eu vejo esses pulverizadores. Mas agora tá pulverizando alguma coisa mais natural, isso, né? Isso, é. Então, mas aí também já tem um outro detalhe. Oi. Que a gente está usando leite, né? Que no caso é para fungo. Então a gente passa lá embaixo. Se a gente tivesse passando um alho, a gente estaria passando assim também. Agora, se a gente tivesse aplicando a cavalinha, aí a gente não, estaria e passando em cima. Por cima. É lógico, porque tem que pegar nas folhas para absorver, isso, né? Isso, daí é no geral. Que é para dar resistência no pé. Por inteiro, geral. Né? Ah, vou mostrar uma framboesinha linda aqui, ó. É. Aí dá pra ver que acho que tá dando resultado. Não, tá linda esse pedaço aqui, tá muito bonito. É, hoje já tá quase na hora também de dar uma... Ah, aqui você vai fazer aqueles clips, isso, né? Isso, é, que você já pra tá segurar. Chegando, acho que... Esse aqui, plástico azul ali, né, que você coloca aqui. Isso, é. Ah, é, agora você vai voltar. Você não passou pro lado de fora, vai passar? Ó, o legal seria passar dos dois lados. Porque como ela tá bem fechada, né? E tem um outro detalhe ainda. Aqui ainda não foi feito também, porque como tá bastante chuva, mas a gente colhe, né, a fruta. E essas folhas também que vai ficando assim, ó, a gente retira. É, né? Porque é onde está mais a ferrugem. Então antes da aplicação... Você tira e tira longe daqui, tira, né? Tira e tira longe. Tira longe. A galinha não vai comer isso. Não, esse aqui não. Esse aqui a gente tira aqui da plantação. É. Ou até se o pessoal tiver um lugar que o pessoal queime algumas coisas, pode estar levando para queimar. Porque como é uma doença, né? É. A ferrugem, quanto ela mais longe... Ela gosta dessas folhas velhas. Gosta dessas folhas velhas. Ela se instala nas folhas velhas. Então, quanto menos folha velha se tiver na framboesa, e você tirar ela assim, ela não vai prejudicar nada, ó, porque a geminha dela fica certinha lá, ó. Então já tirando ela amarelinha, você não estraga a gema dela. Então não tem problema. Pode retirar. Peraí, a gema então quer dizer que vai brotar alguma coisa daí? É, digamos aí que se fosse num plantio convencional, acho que algumas dessas gemas ainda poderia brotar ainda nesse verão e estar produzindo alguma coisa. No caso nosso aqui, eu acredito que não. É. Mas... É bom, se a gente estragar, vamos dizer assim, a gema, ou fizer uma ferida aqui, pode daí instalar alguma outra tipo de doença ali, né? Ah, entendi, abertura para alguma coisa isso, entrar, pode ser, né? Uma abertura. Então, como a gente tira assim, rente, e não fica uma abertura, não fica nada, então ela já... Mas você tem um jeito de tirar a folha, é isso? Para não dar essa... para não rasgar o caule? É, ela estando já bem amarela, só de se relar nela já vai sair, ó. Já meio que sai, né? É. Tá. Ela tá na amarela. Se eu pegar uma verde, talvez se eu for tirar, ela vai rasgar. É, aí é ruim, né? Ela vai... Não vai sair. Ela vai fazer uma ferida maior. Tá certo. Aí, Rodrigo, olha pra câmera aqui. Aí. É, e lembrando que a nossa forma de condução
também é diferente da convencional, diferente, né? Diferente da convencional. É, tem isso também. Aí você faz com três fileiras, né? Não isso, três fileiras em apenas um canteiro. Eles fazem com uma ou com duas? Uma. Uma só? A maioria que eu vi do pessoal aí é uma. Eu ainda não vi gente fazendo com duas. Então são tem gente que até tem a leira assim, e no caso, se não sofre com vento igual a gente sofre aqui, ou se o pessoal, sei lá, tem um quebra-vento bom, né? É. Não faz esse, não prende, não precisaria prender ela assim. Ah. Você poderia ter só um arame de um lado e outro do outro, e ela livre no meio. Tá. Já dá certo também. Mas no nosso aqui a gente tem que prender, porque, como tá dando pra ver aí... Esse vento aqui é muito forte. É muito vento. Eu tô aqui alguns dias, nossa, quase que não para de ventar e não é vento fraco, não. Então por causa do vento a gente precisa fazer essa condução nela. Essa segurança a mais. É. No caso, se não tivesse só esse arame de um lado e um arame do outro lado lá, já poderia... Ajudava, né? Ajudar ela, sabe? Poderia fazer uma condução mais estreita, daí talvez deixando duas carreirinhas só de pés, não precisaria estar tendo essa condução. Mas, e por que você resolveu fazer três se o convencional é um só? Você quer aumentar a produtividade por área? Não, na verdade foi por causa do vento. Porque a gente, o ano passado, a gente fez de uma. E a gente sofreu com o vento. O vento chegou a quebrar nossos pés aqui. Então uma linha protege a outra. Uma linha protege a outra. Tá. Então, pô, só olhar por cima aqui, o senhor vê que ela tá bem adensada, bem fechadinha. É isso. Então talvez a gente perca um pouco, vai perder um pouquinho na produção, talvez possa ser que dê um pouquinho. Mas vai quebrar um menos, menor, né? Mas vai quebrar menos. Tá. A gente percebeu que daí deu certo. Tá fazendo essas três conduções. Tá certo. E aí você tinha me falado que lá ali vocês plantaram maracujá, né? Isso, é. Também para servir de parede, é, né? A gente viu que o maracujá vai dar uma parede boa, né? Que deu para ver como ele ficou lá. E principalmente nessa época, que é a época que não vão precisar. Então como ele tá bem verde, bem fechado. Ah, ele dá folha na época que... Na época que nem precisa. Precisa, tá. Então aí a gente já plantou uma carreira de maracujá aqui e vai tentar fazer uma parede de maracujá aí. Para os próximos anos aí a gente já ter esse quebra-vento. Não está muito longe ela? Ela é ah, não, então, no caso, a gente planta, aquele lá, ele nasceu lá, né? Sozinho. Ah, você quer fazer mais próximo. Então, a gente já plantou aqui o maracujá agora. Ah, já plantou? Já está plantado. Ah, eu nem vi, cara. Tá plantado ali, tá pequenininho. Nossa. A gente já tirou semente daquele pé lá, de um fruto que deu, e a gente já fez as mudas e já plantou aqui próximo. Vamos falar que é o maracujá roxinho, que é o nativo aqui. Isso, é o nativo do mato. Nativo do mato. É, aquele lá no caso foi o passarinho que plantou. Tá, passarinho a favor de nós. É. Aí, ó, essas. Essa aqui é a nova que tem. Essa é as novas, estão com 2 meses. Mas então, aí você tá uma só. Isso, porque como é 2 meses... Daí depois você planta outra linha, é isso? Não, essa aqui, o ano que vem vai estar daquele jeito lá. Mas... Ela vai sair nas mudinhas em volta. Aí você deixa. Aí você faz três conduções. Isso, é. No inverno desse ano ela vai sumir, né? No finalzinho do inverno aí a gente faz a poda. Uhum. Daí ela vai vir mais mudas direto do chão. Então, vamos explicar. Ela faz igual bambu, né? Isso, ela sai do lado, sai outras mudas. Sai outras mudas que daí vai ficar daquele jeito mesmo. Aí você coloca... Daí a gente... Nem todas também a gente deixa crescer, né? Sim. Vem um raleio de muda. É porque é muita, né? Porque vem muita. Então a gente raleia e deixa a condução dela daquele jeito ali. Legal. Tanto é que dá pra ver que tem algumas pro meio ali, ó, que tá sobrando ali e tal. É que já tá na hora de tirar, né? E já tá na hora de tirar. Legal. Então, e essa aqui ela tá uma só porque foi plantada esse ano. Esse ano, faz 2 meses que a gente plantou. 2 meses, já tá desse jeitão, dois né? 2 meses. Aí é raiz nua que ou você tirou com terra? Como que você não, fez? Não, a gente tira raiz nua. Raiz a nua. A gente já arranca lá e transplantou pra cá. É raiz nua. Raiz nua. É. Tem mais alguma coisa pra mostrar ou nós já encerramos? Se agora? Quiser, tô meio perdido. A compostagem. Quer dar uma olhada? Ah, vamos molhar com compostagem, é verdade. Vamos lá dar uma olhada na compostagem. Vou mostrar as florzinhas. Isso aqui é a Sempre Viva, né? Sempre Viva que você chama essa? Isso, essa amarelinha é Sempre Viva. Eu achei ela muito linda. Ela só abre quando tem sol. E esse morango? Você tá indo na compostagem? Isso, estamos indo na compostagem. Ah, tá. Esse morango então, aqui esse é morango, céu aberto, né? Isso, foi o primeiro que a gente plantou aqui no sítio. É. Ele já deve ter mais ou menos um ano e meio quase, já que a gente plantou aqui. Só que a gente plantou em céu aberto. Então a gente dá pra até pra...
perceber que... Dá pra ver que não deu certo, né? Ele produz, mas só que a gente não aproveita o fruto. Pra ele ser a céu aberto, ele... A chuva estraga. Nossa, é... Fica... Se o sol vem muito forte, estraga, né? Não deu certo. Nem deu certo. Na época da seca não dá certo? Então, daí no caso nosso aqui, na época da seca, a gente sofre com a geada, né? No período do fruto. Ele não aguenta também? Não, daí ele não aguenta também. O que tá na estufa aguenta? O que tá na estufa aguenta. Bom, a gente vai ter esse teste esse ano, porque a estufa nossa é nova. Ainda. Não, eita. É, vai ser o teste esse ano. Vamos ver, então. É. Então daí é por isso que a gente fez aquele plantio na estufa. Uhum. Porque a gente percebeu que ele no céu aberto não vai. A gente até colocou um sombrite nele aqui. Tinha um sombrite em cima. Nossa. Então a geada a gente conseguiu controlar com esse sombrite. Ah, é? Nas folhas, é. Mas o fruto, só de estar frio, o fruto congelava mesmo assim. Ah. O fruto congelava. Mas então as folhas aguentaram? As folhas aguentaram com o sombrite que a gente colocou em cima, a casinha que a gente fez aqui. E ele servia para proteger os passarinhos, né? Porque também desse jeito aqui, você pega uma frutinha bem vermelhinha, você chega aqui, o passarinho já chega primeiro. Então o sombrite serviu para os passarinhos e também serviu para geada nas folhas. Aqui não tem jacu? Jacu tem. Não ataca? Tem jacu. Ataca não? Ele não sabe vem... o que o jacu atacou nosso esse ano aqui, que a gente percebeu? Nem foi fruto. Foi a brotação do pêssego, quando ele estava vindo a brotação e a flor. Ele veio comer flor de pêssego. Comer flor... Será que não tinha bichinho na flor do pêssego? Algum bicho? A gente acredita que não. Ele vinha e comia a própria flor. Aí ele começava a sentar nos galinhos verdes que tava vindo. Né? Aí a gente chegava aqui e tava tudo quebrado os galhos. E ele chegava, porque ele é pesado, né? Ele passarinho é pesado. Bem pesadão. Nossa. Então a gente percebeu. Mas assim, no fruto, a gente não sofreu com eles, não. E aí aqueles fios ali que vocês... Onde é que tá ele? Deixa eu ver. Eu acho que aqui. Esse fiozinho que vocês amarraram é para espantar passarinho? Esse foi para espantar os passarinhos pequenininhos. Aqui tinha plantado alface, brócolis, couve-flor. Então, canarinho, tico-tico. Ah, esses passarinhos vêm ciscar. Vem mesmo. Vem comer. Quando você planta a mudinha pequenininha, eles vêm comer a folha. Uma porcentagem é deles. É deles. É. E o jacu, ele não teve jeito não, de se espantar? Ele não, não teve jeito. Isso. E também nas hortaliças, assim, ele não vem, não. Ah, não? Não. Até agora a gente porque não viu. Tem muita gente que faz horta que reclama do jacu, né? É, mas então, aqui não. Já vi falar o pessoal reclamar que o jacu vem comer couve, vem comer folha de boca. Os seus comeu o broto do pessegueiro. E a flor do pessegueiro. Além de quebrar os galhos. E além de quebrar os galhos. Ô, jacu, quebra o galho. Não aparece esse ano. Vamos ver onde que é a compostagem, que acho que nós só falamos, não... É, a compostagem, acho que a gente não chegou a gente falar, não. Isso aqui parece festa, com essas coisas aqui. Bandeirinha de festa junina. Ô, quem tá gostando é a picuia, né? Aí, ó, é sinal que ele tá bom, que a picuia tá bonita. A picuia tá linda. Aí, ó. Já tá, não tá mais quente, já tá friinho. Já tá frio já? Já. E como é que você tem usado essa compostagem? Pra hortaliça ou pra tudo? Como que é? Não, esse aqui a gente usa mais nas hortaliças. No fruto, na fruta a gente não chegou a usar, não. Não, né? É. Aqui nós tinha... jogamos bastante, acho que se não me engano, na época a gente tinha colhido brócolis. Então a gente fez com bastante folha de brócolis. Foi o que a gente mais usou. E usamos também um pouco de nabo forrageiro. O broco que deu errado por causa da que... Isso. Falhou, que não Bem conseguiu regar. Mesmo, que a gente não conseguiu irrigar. É. Então a gente cortava ele antes dele murchar, picava um pouco no facão mesmo aqui e misturou no esterco. No esterco. É. Só que esse esterco não é um esterco de vaca. Esse é o esterco de cavalo. Esse é o esterco de cavalo. Que você tá até com receio que ainda esteja muito forte para usar, isso, né? Isso, é. Na fruta a gente achou que ele estava forte ainda, mas nos canteiros para plantar o alface, acho que daí como deu a gente certo. Incorpora na terra, é. A gente não planta ele puro, né? Ele está dando certo. A gente até agora a gente não sofreu com nada que tenha, como diz, não tenha desenvolvido por causa disso. Gente, mas ó, o picui tá gostando mesmo, hein? É, a picui, ó, o pezão. Se você não tirar isso aí logo, aí vai comer pezão tudo. De picão, aí um pé de caruru. Caruru, né?
Pô, primeiro caruru que eu tô vendo aqui. Então, eu já acredito que seja por causa do esteco. Do composto, do esteco. É. Sinal de que a terra tá melhorando, né? É. Tá incorporando mais o. Mas, Rodrigo, vocês vão fazer uma coisa mais organizada para o compostagem, não? Olha, a gente até tentou. No início a gente estava fazendo. Tá faltando mão de obra? Tá faltando mão de obra, eu diria. Tá. Na hora que eu tava perguntando, eu já lembrei. Já lembrou, que eu já perguntei isso pra você. A gente queria poder estar fazendo, sabe? Que até quando a gente tava conseguindo plantar mais hortaliça, a gente tava conseguindo levar isso um pouquinho mais controlado. Mais controlado, né? É. Mas com o aumento nas outras partes aí, agora na colheita de fruta, e a gente ficou com falta de mão de obra, então dá pra ver que aí nem o composto a gente tá conseguindo controlar direito, sabe? Mas seria legal. Sim. Até para respeitar ele aí, tá frio, tá certinho, bem. Quanto mais decompor, melhor, né? É. Então é legal ter sim esse controle na hora de fazer ele. Tá certo. E fazer mais com esterco de gado, né? Que eu acho que ele é melhor. Esterco de cavalo você sempre é cismado, né? É, aí eu sou um pouquinho cismado. Embora várias pessoas, a gente falou que é igual. Visto uns vídeos aí que é igual. Ou em eu algumas também... partes ele é melhor, sabe? É, a gente às vezes vê, mas eu particularmente acho que de esterco de gado, eu acho que é melhor sim, pelo menos assim para a parte de... É, a impressão que eu tenho também, que no esterco de gado as plantas respondem melhor. Responde melhor, eu também acho isso aí. E o de galinha que a gente já usa aqui, né? Uhum. Mas na compostagem em si a gente ainda nem chegou a usar o esterco de galinha. Legal. A gente já usa mais no biofertilizante, que é mais prático para nós e a gente já consegue levar mais rápido para o campo, né? Ah. Porque o composto é o que você falou, querendo ou não, tem um tempo, né? Ah, o biofertilizante é o que você faz com... deixa o esterco de molho? Isso, no caso ele é líquido. Esqueci de falar desse, vocês fazem com o de galinha ou de gado? Hoje a gente faz só com o de galinha. Faz no com começo, de galinha. Quando a gente estava sem a galinha, eu fazia com o de gado. E como é que é o que você faz? Você coloca que quantidade mais ou menos? Eu coloco mais ou menos. Se a gente... não tem uma quantidade exata, digamos assim. Tá, mais ou menos então. Mais ou menos. Se você usar 10 quilos de esterco de galinha, você tem que usar 10 quilos de matéria verde. A mesma proporção. E digamos, se eu colocar 10 litros de esterco de galinha, 10 quilos de matéria verde, eu vou colocar 200 litros de água. Então você faz num tamborzão. Numa caixa de 500 litros. Uma caixa d'água de 500 litros, Então, mas o esterco de galinha já é mais seco, né? Então, mas como a gente tem o galinheiro, a gente colhe toda semana, então você não chega a colher aquele esterco seco. Querendo ou não, você ainda pega ele meio verdinho, né? Tá. Então eu procuro colher toda semana o esterco. A gente não espera ele secar lá dentro do galinheiro. É, eu acho... Eu não sei se ele seco funcionaria do mesmo jeito, né? Eu tô imaginando, porque ele verde, ele deve estar mais vivo, mais rico. Isso, né? Pode ser. E a gente põe a caixa, e também não é só chegar e pôr lá dentro. Não, tem que tampar ela bem tampadinha. Tem que mexer de vez em quando. E todo dia mexer, cedo e à tarde. Você fala de massa verde, tem que ter 10 quilos, né? 10 quilos. Você pica essa massa verde? Picado pequenininho. No facão? No facão. No caso, a gente pica no facão. No braço. A gente pica no facão. Uhum. E o que mais a gente tem usado é a mamona roxa. Mamona roxa. Cresce rápido, né, também. Que aí o pessoal quer a gente ver falar que tem mais nitrogênio, né? Tem alguma coisa na caixa agora, não? Não tem. Agora não, tá não vazio. Tem, tá vazio. E esse aí vocês usam foliar e pra terra também? Não, foliar aqui a gente não usa. Isso, a gente não, isso não é para folhear. Só para terra. Aí se pulveriza, que jeito? No caso aqui a gente passa com regador. Regador, pode crer. Com regador. Mas a gente consegue usar para tudo. Dá para usar tanto para fruta, como para as hortaliças. Esses milho a gente chegou a usar, ó. A gente passa e é uma vez só a aplicação também. Mas aí você tem que peneirar na hora que você vai colocar, não? Olha, se usar uma mamona, ela estiver bem verdinha mesmo, assim, não tiver aquela matéria... Ela quase que dissolve. Ela praticamente dissolve. Ah, se não tiver lignina, ela consegue dissolver. Isso. Agora, se já pegar ela, tiver, acho que mais madura, já tiver mais madeira, aí vai ser difícil. Vai entupir o ralinho do regador. Vai entupir. Aí eu acho que tem que peneirar. Tá. Seria legal. E a gente usou o esterco de gado também, no começo. Eu fiz do esterco de gado com folha de couve-flor. Ficou bom também. E o tempo que fica curtindo lá, quanto que é? Olha, o esterco de gado, vamos supor, se usar uma folha de couve-flor ou folha de repolho,
com 15, 20 dias ele já... Já vira um negócio mais homogêneo isso, ali. Isso, já vai você ter virado que uma calda. Você vê que já tudo. É. Agora a mamona, no caso, vai variar muito do que eu tô falando, de como que vai estar... É, a idade da folha. A idade da folha. Mas você pega os talinhos também que você falou, né? Isso, é. Eu pego mais a parte da folha e os talinhos mais molinhos. Mais molinho. Então aí com 21 dias, mais ou menos, 25 dias, já dá pra começar a usar. 20, 25. É, 20, 25. Já usa. Ele esquenta, fermenta, não? Não, ele fermenta. Fermenta. Até dá um mau cheiro... Dá um cheiro lascado. Ah, dá um cheiro lascado, nossa senhora. Então, o cheiro tá. É forte. Legal. Mas, é, mas o resultado é bom. Uhum. Acho que, como diz o Yudi, tá dando certo, a gente consegue estar usando. Legal. Tá dando certo. Ô Rodrigo, eu acho que é isso aí, então. Eu agradeço você, né? E lembrando o que a gente já falou no começo do vídeo, se tiver pessoas interessadas em fazer alguma vivência aqui, isso. Procura o WhatsApp, que tem ali na descrição do vídeo. E também tem o Instagram, né? Pode ir pelo direct isso. Do Instagram, City Araucária. E aí conversa, vê se serve para vocês, né? Você vai fazer sob medida para cada pessoa, ver se a pessoa que quer vir aqui, contribuir com algum trabalho, é vantagem para vocês também, isso. Em troca da orientação, né? É. Que você vai dar. Ou se a pessoa também quiser vir só para aprender também, a gente consegue combinar alguma coisa, né? Consegue se também. Se não tiver com intenção de vir para oferecer o serviço, então... Ah, se não puder oferecer o serviço. Isso, é. Aí dá uma compensação em dinheiro. Isso, é. Pode ser também. Legal. Beleza. Rodrigo, então, muito obrigado. Nossa, de novo, eu que agradeço. Esse vídeo aí corra mundo e traga muitas informações de volta. Isso, também. A gente perguntou algumas coisas, né? É. Não, legal. Acho que, como se diz, trazer informação para nós também vai ser super importante, né? Legal. Então, obrigado. Às vezes a gente está sofrendo com alguma coisa aí. É. E o pessoal pode estar trazendo. O senhor já também já trouxe bastante... Eu? Coisa nova pra gente, ô, nossa, sem dúvida. Nossa, eu nem percebi. Traz bastante coisa nova. Eu pensei que nós. Meu trabalho era só registrar e mandar pro mundo as coisas. Aí. Imagina. Que nossa, legal. Fico feliz então. Que isso a gente se sente bem de poder estar compartilhando o que sabe, né? Ah, com certeza, é. Muito e bom. Acho que... Eu falo sempre que a informação que a gente tem, ela não tem tanto valor se a gente não passa pra frente, né? Com certeza. Usa só pra nós. Parece que mofa, dá um mofo lá, dá fungo. É, não adianta nada, né? Legal, obrigado, Rodrigo. De nada, imagina. Vai trabalhar ainda hoje? Oh, vai fazer, né? Alguma coisa? Vamos aproveitar que tá saragem aí, fazer alguma coisa, né? Legal. O que você vai fazer, você sabe? Eu vou continuar aquele serviço da framboesa lá. Tá bom. Vou filmar mais um pouquinho. Grande água lá. Tá certo.